O programa Momento Jurídico está no Hotel Plaza São Rafael, acompanhando a solenidade de posse da nova diretoria do AFOSEF, Sindicato dos Técnicos do Tesouro do Estado do Rio Grande do Sul. Também a comemoração dos 50 anos da entidade. Estamos começando no oferecimento de Zafari Bourbon, economizar é comprar bem. Coop Nória, cooperativa dos notários e registradores do Rio Grande do Sul e Santa Catarina. E Icatu Seguros, especialista no que tem valor para você. Voltamos em seguida, logo após os comerciais. O programa Momento Jurídico está acompanhando a solenidade de posse da nova diretoria do AFOSEF, Sindicato dos Técnicos do Tesouro do Estado do Rio Grande do Sul, e a comemoração dos 50 anos da entidade. Vou conversar com Carlos De Martini Duarte, que é o presidente eleito pela unidade. Parabéns. Obrigado, Rejane. Realmente, nós conseguimos, atendendo um apelo da categoria, que estivéssemos unidos, tendo em vista o momento que passa a categoria dos técnicos do Tesouro e a Secretaria da Fazenda. Me honra ter sido o elemento escolhido como catalisador desse processo e conseguimos construir isto, uma chapa de unidade, né? Que foi aclamada pela categoria, e agora nós nos lançamos a grandes desafios, né? Com certeza. Desafios que não nos assustam, né? Já fui presidente dessa entidade. Estás, né? Retornando ao cargo, então? Retornando, seis anos depois, né? Mais experiente, né? Um pouco mais velho, os fios brancos, mas com muita disposição de luta. Né? O Rio Grande atravessa graves problemas de ordem econômica e das finanças públicas, e nós, como categoria dos técnicos do Tesouro do Estado e sindicato representante dessa categoria, queremos dar a nossa contribuição ao Estado e à sociedade gaúcha. Quais as prioridades desta tua nova gestão, De Martini? Nós queremos pautar alguns assuntos que são muito importantes para nós gaúchos, né? O Estado tem perdido importância no ranking nacional em relação ao PIB e em relação à arrecadação do seu principal tributo, que é o ICMS, por vários motivos. Políticas de desonerações fiscais, incentivos fiscais e também por alta sonegação de impostos no Estado. Sim. Temos problemas de informalidade, de produtos piratas, e com isso nós queremos pautar o debate econômico e financeiro nesse Estado. Tenho certeza que uma das metas da tua nova gestão, posso dizer, como tu já foste presidente do sindicato, é o concurso público. Sairá este ano ainda? Perfeito. Sim,
Até porque é um compromisso do governador Tarso Genro, do secretário Odir, né, que hoje estará aqui. E já estivemos conversando com o secretário, e esse concurso ele atende um interesse público, né, de uma fiscalização atuante, combatendo a concorrência desleal daqueles que cumprem com a sua obrigação tributária contra aqueles que não cumprem a sua obrigação tributária. Não é? Quem ganha mais é a sociedade no final. Quem ganha é a sociedade, são os empreendedores, são os trabalhadores formais, todos. A sociedade ganha como um todo. Principalmente. Nós temos um número que reflete bem essa situação. Nos Estados Unidos, a informalidade chega a 3% da economia. No Brasil, e nós temos um trabalho do Instituto Mackenzie, que sinaliza que ela chega a 50% da economia se encontra na informalidade. Isso traz graves problemas, isso acarreta que a carga tributária seja excessiva, brutal, principalmente em cima do trabalho, né, e dos trabalhadores na sua renda, numa distorção, e no consumo também. Então nós queremos, com toda essa discussão, influenciar na questão de uma reforma tributária, numa alteração de procedimentos da Secretaria Estadual da Fazenda, que tenha uma política de combate ostensiva e preventiva da sonegação, para evitar que a dívida ativa cada vez aumente mais, porque essa dívida ativa, nós temos alguns trabalhos nesse sentido, que está mais de 20 bilhões de reais, só 2% retorna aos cofres do Estado. Ou seja, se nós tivermos uma política efetiva, preventiva, de combate à sonegação, essa dívida não aumentará mais. Demartini, desejamos uma excelente gestão, muito profícua, e todas as metas sejam alcançadas. E o que é mais importante para nós do Sindicato dos Técnicos do Tesouro do Estado? Que o momento jurídico continue acompanhando os nossos debates, os nossos eventos, porque é com grande satisfação que a sociedade vê num programa tão qualificado a discussão desses temas. Continuaremos juntos. Certamente. Obrigada e parabéns. Boa noite. Boa noite. Guilherme de Castro Campos, deixando o cargo de presidente do AFOSEF, missão cumprida? Missão cumprida, bastante orgulho, deixando a presidência do sindicato para um grande amigo, que é o Demartini, participante de vários encaminhamentos da nossa gestão. Eu acho que ficou como fruto de um trabalho que será levado adiante pela nova diretoria, que foi uma composição e também foi pessoas escolhidas por nós, dirigentes atuais da AFOSEF Sindicato. Acho que teremos nos próximos 3 anos de bastante alegria para todos os técnicos e convivência também, com certeza, com o momento jurídico. Com certeza. Alguns cargos até terão continuidade, como é o caso do diretor financeiro e também o departamento jurídico. Mas, Guilherme, essa luta constante, que já faz mais de 10 anos do concurso público, tu acredita que este ano, até o final, se concretizará? Eu acho que os caminhos foram trilhados, eu acho que o governador autorizou. Eu acho que é difícil que o governo recue mais do processo do concurso. Então eu acho que ele sairá, tem que ser construído algumas alternativas, mas nós acreditamos naquilo que foi acertado com o governo do Estado e, com certeza, eu acho que alguns colegas que hoje vão continuar no sindicato fazendo parte dessa diretoria, certamente levarão aqueles pontos que foram acordados com o governo e nós chegaremos a um bom entendimento no final. 50 anos da entidade, não é? Categoria e entidade sempre crescendo juntas. Sem dúvida, eu acho que é uma data importante, marca a entidade, que eu acho que ela cresceu, se representou, ela participa da vida social e política do Estado do Rio Grande do Sul. E nós acreditamos que a AFOSEF continue grande e que os representantes possam ter um grande trabalho pela frente, representar essa categoria que é tão importante e que a gente tem tanto carinho por participar dela. Cumprimentos pelo teu trabalho, um grande abraço. Muito obrigado, obrigado ao Momento Jurídico mais uma vez participar aqui conosco da nossa festa. E continuaremos, sempre. Obrigado.
O secretário Odir Tonollier chegando aqui nessa solenidade de posse da nova diretoria do Afocef, o senhor que está prestigiando, não é, esta entidade que também comemora 50 anos. Nem poderia ser diferente, é uma satisfação em vir aqui. É um evento importante aqui, uma carreira importante para a Secretaria da Fazenda, no momento em que nós estamos comemorando bons resultados na arrecadação, bons resultados na economia. Acho que a Fazenda tem um papel importante na indução do nosso crescimento e também na sustentação do Estado. A sociedade fica mais fortalecida, não é? Com esta nova diretoria agora, que vai assumir cada vez mais forte. Não, exatamente. Isso que nós procuramos com bastante diálogo, para que os servidores se sintam prestigiados, se sintam valorizados e desempenhem cada vez mais as suas atribuições aí de funcionários públicos do Estado. Diálogo sempre o mais importante, não é? Diálogos é por esse caminho que a categoria chegará a melhores resultados. Secretário, muito obrigada mais uma vez por comparecer no Momento Jurídico. Sempre é um prazer recebê-lo. Eu que agradeço a oportunidade e boa noite. Sebastião Melo, vice-prefeito de Porto Alegre, também está aqui prestigiando esta grande festa, que é a solenidade de posse da nova diretoria do Afocef e também 50 anos da entidade. Prazer sempre recebê-lo no Momento Jurídico, vice-prefeito. Como a vida começa aos 40, evidentemente, então, que é uma jovem entidade. É verdade. Bom, primeira alegria te reencontrar. Dizer que a Afocef é uma carreira de Estado. E é assim que eu sempre vi, me relacionei como agente público, como vereador, sempre tive uma relação muito qualificada com todas as diretorias que por lá passaram. É, agora, finda um período, o Guilherme assume o Damartini, que é uma outra belíssima figura. E a vinda aqui, em nome do prefeito e meu nome, é para poder reforçar esta parceria, esse reconhecimento, e dizer que ela é uma entidade indispensável para a melhoria dos serviços públicos, porque tudo que ela reivindica exatamente é isso, é qualificar a arrecadação, é ter justiça tributária, e portanto, esse é um papel que ajuda o dia a dia da sociedade, porque todos os agentes são importantes, mas os agentes fiscais, eles são os mais importantes, porque sem os tributos, os governos não podem traduzir para a sociedade as políticas públicas que tanto o país precisa, que o Estado precisa, que o município precisa. Então, mais 50 anos, sem dúvida alguma, estaremos aqui comemorando com a Afocef. E a qualificação, não é, dos técnicos do Tesouro, valoriza cada vez mais a sociedade. É, a qualificação profissional, ela deve ser sempre aplaudida. Porque um profissional qualificado, quem ganha com isso é a sociedade, não tenha dúvida nenhuma. Então esse esforço permanente da qualificação, ele também tem que ser o reconhecimento de todos nós. Grande prazer recebê-lo, forte abraço. Da mesma forma, um abraço muito grande. Né? Vamos conversar com Gilberto da Silva, vice-presidente eleito do Afocef, e já vou perguntar muitas metas a cumprir, vice-presidente. Bastante planos. Nem sempre, quando você assume uma diretoria de uma entidade que tem 50 anos, você consegue fazer planos novos. Né? Você tem uma sequência de um trabalho, tem uma disputa interna na Secretaria da Fazenda que não foge do conhecimento de ninguém. Mas, com certeza, planos e metas temos bastante. 50 anos de uma entidade que avança cada vez mais para o fortalecimento de sua categoria. A sociedade evolui. A nossa entidade não deixa de evoluir. 50 anos é só para nós representarmos que nós temos uma história, mas nós temos que evoluir cada vez mais e trazer o sentido de cidadania, o sentido da necessidade de prestar um serviço público de qualidade e o sentido de dizer assim, existe uma equipe de funcionários que quer trabalhar pelo Rio Grande e vai trabalhar pelo Rio Grande. Inclusão, participação e transparência são uma das propostas dessa nova gestão. É o lema da nossa gestão. Nós precisamos lutar por transparência. Nós não admitimos um Estado formado por feudos, onde cada um defende o seu interesse particular. É óbvio que existem questões corporativas, que existem pontos de vista divergentes, mas a sociedade tem que saber o que está acontecendo e tem que ter essa transparência necessária. É necessário, sem dúvida. Uma excelente gestão, então, que atinjam todas as metas e as prioridades sempre, né, sejam alcançadas. Agradeço, muito obrigado, e a gente espera realmente conseguir
a prestar um serviço para a sociedade, que é o que nos interessa mais. Cumprimentos. Obrigado. Tiago Duarte, presidente da Câmara Municipal de Porto Alegre, também se faz presente nesta solenidade de posse da nova diretoria do Afocef e também 50 anos da entidade. Tudo bem, presidente? Tudo bom, é uma satisfação para nós podermos estar aqui representando o conjunto dos vereadores nesse importante movimento sindical, que na verdade valoriza servidores fundamentais para que o Estado possa continuar tendo condição de investimento e para que o Estado possa, sem dúvida nenhuma, a cada momento mais, valorizar a educação e valorizar a saúde. Então, é importante que a população tenha essa noção, tenha esse conhecimento de que os funcionários, os servidores de carreira da Receita são muito importantes para o Estado do Rio Grande do Sul e para a qualidade de vida da nossa gente. Não é qualquer sindicato que chega aos 50 anos, tem que ser muito forte, não é? Muito forte, muito representativo e que, sem dúvida nenhuma, responda aos anseios da categoria. Uma categoria, como eu já disse antes, fundamental para que o Estado possa cada dia mais retomar sua capacidade de investimento, para que o Estado possa recuperar cada dia mais a saúde, a educação. Então nós não poderemos faltar e estamos aqui sempre no sentido de poder trazer um forte abraço da sociedade porto-alegrense e do conjunto da cidade. Ok, sempre um prazer recebê-lo. Prazer é meu e estamos sempre à disposição na Câmara de Vereadores. Muito obrigada. Obrigado. Vou conversar agora com José Carlos Silveira Júnior, diretor financeiro reeleito para esta nova gestão. Cumprimentos, vai continuar então com este trabalho, esta luta que sempre tem, né, a grandiosidade dos técnicos do Tesouro. Ah, muito obrigado pela presença de vocês aqui hoje, né? E estamos aí, vamos continuar aí com a nova gestão agora com o presidente De Martini. Continuamos dando a nossa colaboração, já que já estava 3 anos aí na antiga gestão do presidente Guilherme, né? Eu fui convidado a continuar e pretendemos manter a nossa luta forte, né? Naquelas reivindicações urgentes, como vocês tanto sabem, que é o nosso concurso público, a questão de atribuições para os técnicos, para que eles possam desempenhar um trabalho melhor e atender toda a sociedade da melhor forma. Técnico valorizado, interesse público preservado, isso aí é muito importante, não é? Claro, porque a gente não pensa só nas claro que as questões institucionais e do funcionário público em si são importantes, mas o mais importante é o atendimento à sociedade, né? Nunca esquecer que nosso fim principal é o bom atendimento e a boa prestação de serviço à sociedade do Estado do Rio Grande do Sul. E o De Martini, como já conhece muito bem, como ele já foi presidente, agora então ele vem com mais força e foi eleito pela unidade, não é? Isso aí então é um ponto a mais. Isso, já tem muita experiência, foi presidente em outra oportunidade, está vindo da Assembleia Legislativa agora, onde fez um grande trabalho, então já tem uma experiência em outros setores do governo, né? E isso traz uma grande bagagem para nosso sindicato, é importante a presença dele. Cumprimentos, José Carlos, uma ótima gestão. Ok, muito obrigado. Nós vamos aos comerciais, em seguidinha voltamos. Eu tô procurando um futuro pra mim, você pode me ajudar? Claro! Olha esse! É sensacional! E vende muito, hein? Não, mas não é isso. Ah. Não. Agora, esse? Eu adoro! É, legal. Mas eu queria um futuro diferente disso. Diferente mesmo? Não tem. Agora, esse tá com um precinho ótimo. Pra ter um futuro do seu jeito, só procurando um especialista. Icatu Seguros. Especialista no que tem valor pra você. Deputado estadual Raul Carrion, sempre presente
em todos os eventos do AFOSEF Sindicato e hoje não poderia deixar de estar também quando da solenidade de posse da nova diretoria. Exatamente, não só a solenidade de posse, mas também a comemoração de 50 anos da AFOSEF. Não podemos deixar de destacar, com certeza. Exatamente, então nós estamos aqui para dizer em nome da Assembleia, estamos representando a Assembleia Legislativa, né? O carinho, o apreço, o respeito que a Assembleia Legislativa tem em relação a essa importante entidade de uma carreira de Estado, assim entendemos, que tem jogado um papel decisivo para que o Rio Grande do Sul obtenha os recursos necessários para ter saúde, para ter educação, para ter, enfim, habitação, todos os serviços que o nosso povo necessita. Sem dúvida, o trabalho dos técnicos do Tesouro é decisivo na garantia, né, da arrecadação do nosso Estado. Mas 50 anos do AFOSEF e o senhor comemorando também 50 anos de política, né, militância política. Nos fala então a respeito desta casualidade dos 50 anos do sindicato e também 50 anos do senhor nessa árdua, não é, tarefa que é a militância política. Exatamente, né, uma alegria para nós essa coincidência. Iniciamos a nossa luta também em 1963, com 17 anos, ainda estudante secundarista, aquele grande momento da luta pelas reformas de base no Brasil, e passados 50 anos a gente vê que a maioria dessas reformas não aconteceram e que são a bandeira, infelizmente, ainda de luta do nosso povo, mas podemos ver avanços importantes no nosso país. Eu pessoalmente posso ver também o fortalecimento do meu partido, PCdoB, que joga um papel crescente, e vejo a AFOSEF aí cada vez mais poderosa, cada vez mais respaldada no nosso povo e na sua categoria. Cumprimentos, deputado, pelos 50 anos de militância política. Muito sempre muito bom recebê-lo, e a gente sempre se encontra nos eventos do AFOSEF. Exatamente, e vamos ter uma bela festa. Com certeza. Muito obrigado. Também presente nesta solenidade de posse da nova diretoria do AFOSEF e também a comemoração dos 50 anos da entidade, Paulo César Marques, que é o presidente da FEBRAFISCO. O senhor que é de Minas Gerais, já nos encontramos em um outro evento e agora está presente novamente, com certeza foi em um evento do AFOSEF. Com certeza, não poderia ser diferente, deixar de prestigiar os 50 anos da AFOSEF, a posse do nosso novo presidente, o De Martini, né? Pessoa já foi muito competente, já presidente pela segunda vez, e que com certeza vai trazer ganhos e crescimento para a categoria dos técnicos aqui do Rio Grande do Sul. Muitos serão os desafios, sempre pelo interesse da sociedade, também os direitos, não é, que os técnicos do Tesouro vêm lutando há bastante tempo. Exatamente, porque essa sociedade, ela precisa de um serviço público que atenda os seus interesses, não que a sociedade esteja a serviço do servidor. O nome já fala, servidor público, ele está aí para servir a nossa sociedade com muito carinho, competência e respeito. E agora com o concurso público, não é? Então vai ficar mais qualificado o serviço para a nossa sociedade. Ah, com certeza. Hoje nós temos os jovens muito bem preparados, é um grande desafio para eles, mas com certeza eles já trazem uma bagagem de conhecimento diferente do que foi da época do nosso presidente De Martini. Hoje eles têm um foco diferente dentro da modernidade, o que é o que a sociedade precisa. Ok, muito obrigado. Prazer revê-lo. Prazer foi meu, muito obrigado pela oportunidade. Um abraço a todos. Um abraço. Também presente, prestigiando esta grande solenidade de posse da nova diretoria do AFOSEF, deputado estadual Hernani Polo. Tudo bem que o senhor tem a dizer, então, a respeito deste sindicato tão fortalecido e agora, né, com uma nova diretoria? Olha, primeiro eu quero destacar o trabalho do AFOSEF Sindicato, que historicamente sempre buscou a qualificação do serviço público. Destacar também o trabalho da diretoria que encerra o seu mandato, presidida pelo Guilherme e todos os seus integrantes, que fizeram um grande esforço e tiveram uma grande dedicação no sentido do fortalecimento da categoria e sempre também colocando o Estado em primeiro lugar. E creio que, da mesma forma, o De Martini, que já foi presidente,
e que integra o grupo. Eu acho que esse é um ponto importante. Há uma sequência da gestão e esse é um ponto que precisa ser destacado. Eu acho que o trabalho integrado das pessoas da diretoria atual com a futura diretoria faz com que o sindicato cada vez mais se fortaleça. E com esse foco que o sindicato sempre teve, buscar a qualificação do serviço público, prestar um trabalho da melhor qualidade possível para o cidadão gaúcho. Acho que esse é o ponto alto e que sempre foi a meta do AFOCEF Sindicato. Portanto, a gente tem essa relação muito próxima com essa categoria que desempenha um grande trabalho e que, sem dúvida, atua numa área fundamental para o Estado. A área da arrecadação, ela é extremamente importante, assim como os gastos, a despesa do Estado, ela precisa ser cuidada com todos os critérios para que o dinheiro público possa ser bem aplicado. Então, nesse sentido, o sindicato cumpre o seu papel, né, e tem procurado fazer a defesa da categoria e, principalmente, também tem tido esse cuidado e essa preocupação com o Estado como um todo, que esse é o grande objetivo, né, de nós, políticos, enfim, de todos, né, em buscarmos possibilitar melhores condições ao nosso Estado. Com certeza. Muito obrigada, foi um prazer recebê-lo. Agradeço a oportunidade. Luiz Onofre Meira, presidente do sistema Servicop Saúde Paz, também está aqui prestigiando esta solenidade de posse da nova diretoria do AFOCEF Sindicato e também dos 50 anos da entidade. Tudo bem, doutor Meira? Tudo bem, tudo bem. É a satisfação estar presente, né, nesses 50 anos, né, da AFOCEF, né, que é uma entidade representativa dos servidores fiscais do Estado, que tem uma grande importância na economia gaúcha, né? Então, o Saúde Paz e a Servicop se sente satisfeito em estar presente e prestigiar a posse do nosso novo presidente. Uma entidade que está sempre em luta, não é? Pela sua categoria e também pelos interesses da nossa sociedade. Ah, esse é o desafio, né? É um grande desafio, né, de um reconhecimento do trabalho, né, desses fiscais, que são extremamente importantes na economia gaúcha, né? Mas acredito, né, que com essa gestão nova, eles certamente encontrarão, né, novos benefícios nessa trajetória que o presidente se propõe. Aproveitando que eu lhe encontrei aqui, que sempre é um grande prazer, quais as novidades Saúde, Paz e Servicop? Olha, nós estamos aí com uma novidade importante que nós pretendemos levar, né, aos servidores do, né, do público do Estado, né, o lançamento, né, de um cartão da cooperativa, que é um cartão da rede Mastercard, e também o lançamento do seguro, né, com a Mafre Seguros, que vai, né, levar uma condição especial aos servidores para eles segurar o seu automóvel. Eu acredito que são dois, né, lançamentos do Saúde da Servicop que certamente, né, vai levar a satisfação e o atendimento que são características, né, da cooperativa. Mais uns produtos então a ser lançados em benefício do servidor público do Estado. Exatamente, né? A cooperativa tem esse desafio e vai colocar à disposição novos produtos nesse portfólio de seguros que são bastante representativos hoje na vida dos servidores públicos. Ok, o senhor já adiantou então, estaremos lá para fazermos a cobertura deste lançamento. E estaremos lá presente com certeza, né, e buscando o sucesso, né, desse novo empreendimento. Com certeza, um grande abraço. Obrigado. Nós vamos ficando por aqui. Muito obrigada pela sua audiência e até o nosso próximo encontro.